Fala pessoal, estou aqui com o pessoal da Project Neon. Eles montam robôs de combate e olha que sensacional isso, cara. Eu trabalho no laboratório de robótica aqui da UFBC, mas não conheci esse projeto e eu já estou encantado, já estou querendo entrar nesse projeto aqui também. Eles vão explicar um pouquinho para vocês o que é isso daqui, ó. Então, essa daqui é a nossa lâmina, né? A gente fez ela com esse desenho todo diferente, tanto para maximizar o momento de inércia, quanto para poder ter esses dentinhos aqui que eles batem no robô em primeiro e chacoalham ele para depois vir esse dente maior e realmente transferir toda a energia, né? E essa lâmina gira 8.500 RPM. Então, pelas nossas contas, ela deve estar gerando um empuxo aqui no centro do eixo de mais ou menos 300 gramas. Então, tipo assim, o robô tem 1,360 kg, que é da categoria, mais essas 300 gramas de empuxo e mais os dois ímãs que vão ficar um nesses dois furos e outro nesses dois furos. Então, somando tudo, até agora a gente daria algo próximo de 2,5 kg de peso de robô, assim, no final das contas. E o objetivo é destruir o outro robô, o robô. Exatamente. Caramba, bem interessante. E do que essa lâmina foi feita? Qual que é o material? A gente fez ela de titânio grau 5, aqui foi cortado a laser, né? E aí, cara, ficou bem bom a laser, não, a jato d'água, ficou bem bom o acabamento, mas assim, como ainda ficou meio cônico aqui nesses cantos e na parte de baixo, a gente teve que vir e dar uma esmerilhada nela toda, testar balanceamento, porque como gira muito rápido, ele, se não tivesse balanceado, ele iria chacoalhar no próprio eixo, né? Isso não é muito legal pra gente. E qual software que vocês usaram para fazer o modelamento do a modelagem A gente do usou o robô? Fusion 360. Fusion 360. E esse software é gratuito? A gente consegue baixar? Então, se você for estudante de alguma universidade, você consegue criar uma conta como estudante lá mesmo e você consegue baixar e usar de graça. Ah, perfeito. É um software ele é em nuvem? Ele funciona parte em nuvem, parte no seu computador, mas grande parte do processamento é tudo em nuvem. Caramba, show de bola. E aí a gente tá vendo outras peças. Esse daqui é o quê? O chassi do robô? Esse aqui é uma versão em alumínio, vai ser meio que uma peça reserva para esse daqui que é em fibra. A gente começou o projeto querendo fazer em fibra, só que a gente achou que não ia dar tempo, como essa primeira versão, e acabou partindo para os dois lados. Aí a gente fez tanto uma versão em alumínio, que a gente achou que usinava mais rápido, quanto uma versão em fibra, que acabou saindo até antes, na real. Isso daqui é fibra de carbono. Essa de cima é um pouco mais leve do que a de baixo, para a gente conseguir jogar o centro de massa mais para baixo, para facilitar ele não voar tanto na hora do impacto. Perfeito. E vocês definiram isso por relação custo-benefício ou tem uma relação, ou está relacionado com o peso disso daqui, né? Com a massa e a resistência mecânica? Não é, então, uma coisa bem interessante da fibra é que ela só tem memória primária, então você pode chacoalhar ela assim, que ela sempre volta para o mesmo lugar, ela não é igual ao alumínio, que dependendo da quantidade de força que você bater aqui nesses triângulos. A triângulo é muito bom, mas assim, ele vai resistir à força nessa direção, mas vai fazer com que o chassi empenhe desse jeito ou para as outras diagonais. Então a fibra já não acontece isso, ela só vai perder esse furo aqui com o tempo, né? Mas o resto da integridade, assim, estrutural dela vai se permanecer mesmo. Ah, perfeito, pessoal. Show de bola. Então, mais uma vez aqui, ó. Project Neon da UFABC, competição de robótica. Bem, essa robótica de combate, certo? Show de bola, gente. Então, mais uma vez, a UFABC, a melhor das federais.